Esse aqui é o Rio Preto. Nós estamos aqui na região aqui da Serra de Pirapanema, como mostrei no vídeo ali do início, né? Passamos por Pirapanema e entramos ali à direita. Então aqui nós estamos num ponto mais alto, assim, do Vale do Rio Preto. Aqui, ó, tá vendo? Ele continua aqui e desce em direção a Muriaé, passando ali perto do próximo do distrito de Pirapanema e Vermelho. Nós vamos tentar atingir uma distância boa aqui e vamos ver se vai dar, né? Se não vai ter interferência ou queda de sinal muito rápido aqui, porque é muita montanha, né, que tem aqui. Vou tentar mostrar em mais detalhado possível aqui o Rio Preto aqui, que é muito bonita essa região.
que nós paramos nesse lugar aqui, um lugar excelente para decolar com drone. Plano aqui, na margem da estrada, aqui uma estrada rural, né? Não atrapalha aqui o trânsito de carros nem nada, tem uma sombrazinha para ficar. Eu vou decolar daqui mesmo. Tá vendo? Eu vou deixar o carro aqui. Aqui nós estamos próximos, bem próximos aqui da região onde nós paramos com a filmagem do drone. O sinal estava ficando muito fraco, né? Aí eu resolvi retornar. Para não perder o sinal, eu resolvi retornar. Porque com certeza não dava para ir nem mais uns 400 ou 500 metros para frente. Eu ia tentar descer o Rio Preto ali, porque ali naquele ponto onde nós paramos, o rio começa a descer, ele é muito encachoeirado ali, ele vai descendo, porque aqui nós estamos num ponto mais alto. Então nós vamos decolar daqui, fazer essa segunda decolagem e ver se dá para continuar, até onde dá para continuar. Acompanhando a margem, né? Acompanhando o leito do Rio Preto. Essa região aqui tem uma mata aqui muito bonita, eu vou ver se eu sobrevoo ali um pouco também. O Rio Preto vai acompanhando essa mata aqui, margeando essa mata. E aqui do lado esquerdo, próximo ali daqueles eucaliptos ali no fundo ali, aquela floresta de eucalipto ali, ó, tem uma pousada ali muito bonita, chama Pousada Paraíso. Nós vamos fazer um sobrevoo rápido lá também, mostrar para vocês. Já estive ali naquela pousada, não fiquei hospedado, mas fui umas três vezes ali para almoçar. Serve um almoço muito gostoso ali, bom mesmo. E a pousada é muito bonita. Então vamos lá, vamos decolar de novo. We'll be right back.